no ataque com Lima, lateral direito, buscando o Barulho Darley, um garoto aqui da região de Baião. Para o Lima, jogada na linha de fundo no cruzamento, caprichou, Independente chegando, afasta a zaga, e agora Galo, tocou pro gol, a bola passou, gol! Do Independente, do Galo, a Neto pegou o Tucuriense no campeonato paraense, corococó, corococó, é o Cassiano, bom de bola, botou para o fundo do barbante, decorridos 30 minutos, 30, Galo na frente, cantando alto no seu terreiro, ô, quem foi que viu o gol? É. Olha, você? Rapaz, você pode dar aí a metade desse bicho pro lateral direito Lima, né? Ele que foi na linha de fundo, buscou aí para o jogador do Bragantino, pela meiuca. Aí, Keoma, que lançamento, hein? Contra-ataque perigoso. Contra-ataque perigoso do Bragantino. Esse recado caiu, o jogador do Galo. Perigoso, gol! É gol do Bragantino, do Bragantino. Eu chegava, perigoso, o jogador do Independente escorregou, limpou, ele tocou. Sem chance para o goleiro Dida. Aí, na sua telinha no placar. Agora, 17 minutos. Um para o Independente, um também para o Bragantino. Ô, Monique. Isso mesmo, camisa 9, né? O Cris Maranhense marcando para a equipe Bragantina. Nesse momento, tudo igual no estádio Navegantão. Independente 1, Bragantino também 1. É a liberdade que eu havia falado no decorrer de todo o jogo. O jogador teve muita liberdade. Você vê que ele puxou o contra-ataque, tinha dois...